Chegou, nego? Bom. Doce com quibe cru. Aí, tá vendo? Esse é o carinho da dona Irani com a gente, né, Irani? Exatamente. É isso aí, vamos aproveitar aqui, ó. Um cafezinho. Dona Maria já tá aqui. Você tá comendo o que, Dona Maria? Eu tô comendo um pãozinho com quibe cru, né? E nós vamos aonde? Nós vamos tirar um leite agora, nego. Agorinha? Agora. Tomando um cafezinho. Mas café tinha que esperar o leite. Não, mas depois nós tomamos de novo. Então tá bom. Tamo de novo. Não, de domingo fica mais bonito? Fica, porque você banha cedo. Mas você banhou? Eu hoje banhei. Banhou? Banhei, ontem não banhei, né? Eu também não banhei ontem, não. Como é que é o seu nome aí? Dormi? Oi. Ó, canequinha, né? Adivinha no Wi-Fi. São João de Barro. Não, São João de Barro? Não, é São leite, João. Pô. Ah, você vai beber leite? É, é leite. Mas você não fala. Vamos indo lá. O povo quer ver nós, né? Tomar um leitinho com leite mesmo, né? Leitinho com açúcar, todinho, café. Não leite do mãe, não, né? Não, moço. É leite de quem? Da vaca, moço. Ah, tá. É o leitinho puro mesmo, assim, tiradinho na hora, assim, tchau, faz assim. A gente fica meio escuro aqui, ó, porque entra na sombra, viu, gente? Que a mãozinha tá. Sabe que o celular não faz muito. Muito efeito, né? E o que que você tá jogando nós pra cá? Porque pra não passar ali no morro? É por causa do espinho da. Ah, tá. Do limão. Aí você já apartou as vacas tudo lá pra dentro? Eu, os bezerros não acham. Eu quero ver você agora tirando leite, né? Eu? Eu, vai, vai tirar leite. Não, vou até parar aqui pra ver isso aí. Eu vou fazer a filmagem de você tirando leite, né? Eu duvido que eu consigo. Tira. Eu sou paulistano, rapaz. Mas, eu nunca peguei na teta da vaca. Mas vai pegar hoje, né? Vai pegar hoje na teta da vaca e tirar o leitinho. Assim. Tchau, tchau. Mas não dá ranço, não? Não dá um não, negócio na não gente, não? Nada, não. Só vai dar não vai dar coisa em mim, vai dar não? Vontade de tirar mais. Né? Tanto que é bom pra tirar. Vamos chegar lá, então. Vamos lá que o Ivo já tá lá. O Ivo já trouxe as vacas. Já soltou o bezerro. Nossa. Olha, o Ivo já adiantou tudo pra gente. Quero agradecer vocês aí pelas inscrições aí. Continua comentando aí. Segue nós no caminho da roça. Segue nós aí, né? É, tem que seguir, roça. Caminho da roça. Tá, fechou. Mas você já amarrou a tronquinha? Vamos ver aqui. Bom dia, tio Ivo, tudo bom com o senhor? Bom também. Já apartou aqui as vacas pra cá, soltou os bezerros? Tá mamando já. Ah, tá mamando, vamos lá, velho. Ela é meio estranha. Ela é estranha. Quem tem a vaca ou? Vamos piar ela aqui, você pode filmar, né? São exatamente 6:30 da manhã. Tá esse belo sol aqui, dia clareado. Vai tirando leite. E vai tirar leite, olha. Já sei, nós tá tirando leite, tá? Não dá aí? Tirando coalhado agora. Tirar só leite pra talhar. Vai tirar leite coalhado? Coalho. Né? Olha o bezerro aqui na. Esse aqui, meu nego. Cara, cara. Isso aí é o peru, né? Já preparar aqui, ó. Netinho, você tá amarrado. Quer ver como é que ele fica brabo? Quer com açúcar, não é isso? Sim. Sem açúcar. Vamos ver. Isso aqui é, Tigar, você tá fazendo filmagem. Rapaz, ele vem dar cabeçada em mim, né? Ele bate no cedo, mãe? Bate, mano. Ele é mansinho, né, bebê? E aí, vaca? Bom dia. Cadê, Maru? Tio! Cadê? Cadê? Vai cair, pô. Você derrubou, o que que ela fez ali que eu assustei e saí correndo lá? Não, foi ela que assustou com nós. Ah, ela assustou com a gente? Assustou. Será que foi minha cara feia assim?
Não, mas ela assustou com nós. Será que foi minha cara feia, André? Não, né? E ajuda também, né? Não ajuda nada. É o leitinho, derramou o leitinho, não. Essa aí, ó, agora eu vou tomar o leite direto da vaca. Costa ela aí, ó, Deus. Direto do peito, rapaz, né? Da vaca. É um gato, né? Faz até bigode, ó. Delícia. Gente, não tem preço isso aqui, ó. Olha o tio Ivo lá, ó. Do Maíra. Da estrelinha, né? Pensa na vaca boa, mas a bicha é bruta, né? Ela assustou, então. Assustou. Deixa eu pôr uma ração pra ela aí. Coloquei. Tem ração lá? Tem. Põe mais. Estamos aqui no sítio Recanto da Mata com o tio Ivo, tio Dom Maê. Nessa manhã de domingo aqui, 6:30 da manhã, tirando leitinho de vaca, tomando ele fresquinho aqui com... Eu não consigo tomar leite puro, porque ele é muito forte. Deu pancada aí, tio? Você fez essa filmagem. Não, tá gravando aqui, ó. O que aconteceu aí? Fala comigo aqui, vem cá. Ela é meio braba, né? Você tem que chegar atrás. Ele coçando na vaca, a vaca chupou o pé nele. Chupou, meteu o pé. Né? Caramba. Pois é, você foi coçar, mano? Não tinha uma vaca mais. Essa daí que você quer que eu tire o leite, que você veio falando pra mim? Eu tô fora, gente. Ó, você que tá acompanhando a gente aí, pode comenta aí com a gente. No caminho da roça, que eu vou mandar ele tirar o leite de uma vaca mansinha agora, hein? Comenta aí pra nós aí se você tem uma vaca brava que nem essa aqui, gente. Você não fez essa filmagem, Dini. Tá gravando. Ela é traiçoeira, ela. Tem dia comigo sozinho que ela me estranha. Ele já tá puxando, vou tirar o leite da toda. Então tira, já. Tira o leitinho. Quero, ela é enjoada mesmo. Tem dia comigo sozinho que ela estressa. Tava indo certinho. Dá um bode, não vamos fazer. Tudo. Tudo. Pode tirar o 10 litros. Aquela hora que você viu o bicho, tinha algum bicho aí, não? O gato tava por aí? Você tá pondo nela aí? É o purona. Purona? É pra... Pode derrubar os rapazes. Belinha, você quer? Vai. Tenta ver se não. Tem ninguém aí? Tem, tá amarrado. Estamos do outro lado aqui da onde fica as vacas, né? Pra poder, a outra brava tá do lado de lá. Pode ir. O que eu tenho que fazer aqui, tio? Você tem que sentar aqui e tirar o leite dela. Mas pode sentar aqui? Pode. Tá sentado aí, você vê. Vamos lá. Pode vir aqui, essa que é mansinha. Sentei. Deixa eu fazer o... Peraí. Peraí. Bom dia, amor. Bom dia, tudo bem? Tudo. Ô, Cristiano, você senta mais pra lá um pouquinho, né? Que você tá debaixo de pé da vaca. Mais perto da vaca, amor. Onde? Vê a perna pra lá, essa aí. Ah, tá. Isso. Assim? É, isso. Só põe um balde no meio das pernas. Assim? Isso. Agora é só tirar o leite. Não, mas como que faz? Pega aqui, ó. Ai, meu. Ai, ai. Pega aí, meu. Vai, amor. Tem medo. Vai, não tira o leite. Aí. Não vai machucar ela, não? Não. Aí. Nunca fiz isso. Tirei com as duas mãos, isso aí. Mas se fosse outra coisa, ele pegava o bom. Agora não precisa me dar conta. Ô tio, como faz isso aqui? Você pega aqui. Ah, tem que pôr o dedão aqui. Olha, eu tiro assim, mas tem gente que tira aqui, ó. De jeito, cara. Tira só de jeito. Agora. Eu acho que sua esposa fica melhor que você. Quer tentar, vida? Porque eu tô achando que tá machucando. Não, eu quero ver você. Não vai machucar, mão. Oi.
Como que apertei a faca, filho? Amor, é carinho. Vai ter que... Ou agora vai tentar? Não, vai dar tiro o leite aí, você viu? Pode apertar também. Vai? Neguinha, fica quieto. Ah, faz tempo que eu não tiro o leite, né? Ah, faz tempo? Sabe, sim, sim. Deixa aí. O tio pôr, aí. Aí, ó, tá tirando de boa. Olha lá, você já tirou melhor que você, velho. Pô, mas um dedinho tá doendo, tá parecendo que jogo. Só tá tendo de uma, da outra não dá, não. Aí. Aí, tô falando pra você que atira o leite. E não é mesmo que ela conseguiu, gente? Terminou, acabou, secou? Não, secou, acabou, é que acabou. Quando acaba, vem, vamos embora. Tirou o escape? Tirou tudo isso. Mas tem que coar, viu, tio, que tá com o negócio. É, não, coa, é porque ele caiu no esterco. O esterco faz parte do leite. Olha o tanto que ela tirou. Ela tá, como que tá, Ju? Tirou 5 litros. Tio, como tá, Ju? Boa pra tirar leite. Boa, né? E aí, vida? O que você achou? Eu fiquei com dó da teta da vaca, porque dá uma apertadinha. Já tem aí. Né? Vai lá. Ai, linda. Tá muito linda. Eu quero travar com assim, ó. A vida. Ô, a minha cunhada lá em Roa. O tio vai colocar leite aqui pra mim? É café com leite? É café com leite. É. Não, isso aqui. Não, isso é São João da Barra com leite. É, mas é mais barra do que. É mais barra leite. Que leite. Então vamos, gente. Põe aí. Eu não consigo tomar o leite puro, não. Aí, essa aí, ó. E eu tomo, ó. Gostoso. Põe um pouquinho de Joãozinho. Tira foto comigo aqui, com o Denê. Você quer tirar foto? Eu tô gravando o vídeo aqui, a gente tomando leite. Oi. Dá a estrelinha lá com ela. Eu já encabeçado. Café com leite? Ó, tio Ivo, ó, tio Ivo. É. Olha lá, tio Ivo. Tomou uma rabeira lá, tomou um coça antes ali. Oi, tio. Ele já falou bom dia pro povo aqui. Mas você tá tampando a cara do tio, vida. Oi, gente. A Irani lá, ó, só ouvir as prosas aqui, ó. Chegou de dia lá, comer de vinho. Não, porque tá muito álcool aqui. A Irani comer de vinho, ó. Colocar um pouquinho de açúcar. Não, não quero não açúcar, não. O açúcar. Como que faz aqui esse leite que o senhor preparou pra nós aqui? Cheira o álcool aqui, tio. Não, esse eu for forte, ó. É? Leite com São João. Você conhece o Joãozinho? Um pouquinho de açúcar. Joãozinho da Barra. Eu conheço meu tio Joãozinho. Joãozinho da Barra. E é esse aqui, né? Você tá ligado. Achou que era café, né? Eu achei que era café, mas o dentro tava muito escuro. Quer acordar? Não, tinha colocado o café. Você tá doido? Amenizar um pouquinho. Não gosta de açúcar, não, tio. O açúcar engole, né, vida? Ô, tio, bota aqui um pouquinho da tetinha da vaquinha aqui. Furinho. É, porque o álcool tá aqui isolando. Ó, olha o meu bafo de álcool. Eu tô vendo o bafo, não é do copo, é de você mesmo. Mas eu tô. Eu achei que era do copo. É eu aqui, ó. Tô te sacaneando aí, vida. Dá dor. Tá, né? Porque o tio botou um monte de cachaça aqui pra mim. Sabe o que eu falei? Que tá filmando. Tem que falar, não é verdade? Tem que falar a verdade, pra o pessoal que tá em casa ver.